O Jefferson Cavalcante, um dos acusados do assassinato de Ariane Bárbara, de 18 anos, em agosto do ano passado, alegando desespero, depressão e surtos psicóticos, escreveu do complexo prisional uma carta ao juiz Jeceir Coelho de Alcântara. E você confere agora com exclusividade aqui no Jornal do Meio Dia o que o magistrado fez. A carta que o jornalismo da TV Serra Dourada recebeu com exclusividade foi escrita à mão e endereçada ao juiz Jeceir Coelho de Alcântara, titular da terceira vara dos crimes dolosos contra a vida do Tribunal do Júri da Comarca de Goiânia. Quem assina a carta é Jefferson Cavalcante Rodrigues. Ele está preso por ser um dos acusados do assassinato da jovem Ariane Bárbara Laureano de Oliveira, de 18 anos. O crime praticado com requintes de crueldade aconteceu no dia 24 de agosto do ano passado e tem mais 3 envolvidos, inclusive uma menor de idade. Todos foram detidos e respondem pelo crime. Na carta endereçada ao magistrado, Jefferson diz estar desesperado, que sofre de depressão, que tem tido surtos depressivos e psicóticos e que quase cortou o olho, retalhou o rosto e os braços. Diz também estar no ápice do desespero. Em outro trecho da carta, ele pede por proteção para a família dele, que estaria sendo ameaçada, e pede para depor com o celular dele em mãos. Ele diz que o aparelho foi apreendido pela Polícia Civil e que, se tiver acesso ao celular, poderá colaborar com a investigação. Por último, implora por ajuda e diz não estar aguentando mais. Os 3 adultos suspeitos do homicídio foram ouvidos na justiça no dia 9 de fevereiro deste ano. Jefferson Rodrigues disse que só dirigiu o carro em que Ariane de Oliveira foi morta e que não participou do assassinato. Enzo Jacomani se manteve em silêncio. Raíssa Nunes Borges também negou participação e jogou a responsabilidade para a menor de idade envolvida no caso. O juiz Jeceir Coelho de Alcântara determinou que a carta endereçada a ele seja juntada ao processo. Ele revelou ainda que Jefferson Cavalcante Rodrigues será submetido à junta médica oficial do Tribunal de Justiça de Goiás. Eu recebi essa carta, a mim endereçada, e determinei a juntada dela aos autos do processo. Nessa carta, ele menciona sobre algumas situações que ele entende estar passando, como um problema de questão de segurança, que ele necessita de tratamento, que ele tem algum problema mental. Acontece que o Jefferson vai passar por uma avaliação pela Junta Médica Psiquiátrica do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás. Esse exame está marcado para agora no final do mês de abril. E a partir do laudo estabelecido por esta junta médica, é que eu, como juiz, então, vou ver o resultado e lá, então, deve aferir se ele realmente necessita de passar por algum tratamento psiquiátrico, se ele tem alguma perturbação mental, alguma doença mental. Portanto, essa carta juntada aos autos vai sim ser avaliada também por esta junta.